E rapaziada, como é que estão vocês? Estão tranquilos? Mais um vídeo no canal Emerson Isley, dessa vez vamos falar de Silvano Sales. Depois de 20 anos, mais de 20 anos de carreira, ele faz algo histórico e chama a atenção do público Mas foi o público que ele cobrou? Será que o público está certo mesmo? Vem entender Mas antes de assunto, eu gostaria de pedir para você que está chegando aqui agora Primeiramente, seja bem-vindo ao nosso meio de canal Não se esqueça de se inscrever aqui embaixo, ativar o sininho de notificações E é claro, deixar o seu like para você ser lembrado toda vez que eu postar conteúdo conteúdos Novos aqui. Pois é, rapaziada, sem sombra de dúvidas, algo que eu falo aqui constantemente, se tem um artista que na minha concepção é um dos maiores da música baiana, é Silvano Salles. Ele que tem mais de 20 anos aí de carreira, começou ali é, juntamente com a banda Asas Livres, Naracosta, Márcio Moreno, entre outros cantores. E desde quando ele começou a cantar aí, ele conseguiu se manter na mídia. E hoje, sem sombra de dúvidas, ele já tem uma história muito top. E se tem um artista que é conhecido fora da Bahia cantando a rocha, se chama Pablo Silvano Sales Tairones, esses caras aí sem sombra de dúvidas, eles é, tocam em qualquer grade de artista, e algo que eu já tinha falado aqui em alguns vídeos meus anteriores sobre Silvano Sales é que como nós sabemos, já trouxe a história dele aqui na verdade trouxe dois vídeos falando de sua história, um vídeo logo que saiu meio que amador, depois eu trouxe outro vídeo é que ele precisava lançar um videoclipe, como vocês sabem, desde quando ele começou a cantar e já lançou inúmeros DVDs, porém se nós formos observar hoje, DVD é, gravado Gravado em show ao vivo é algo que as pessoas não estão fazendo muito, e aí, desde quando aí eu comecei a trazer alguns vídeos falando sobre isso, o público também começou a cobrar Silvano Salles. Nossa, quando você tem que trazer é, gravar um videoclipe, porque assim, videoclipe hoje é a coisa que tá vendendo, né, velho? Porque nós sabemos que na era digital, né, em questão de YouTube, Instagram e tudo mais, as pessoas estão cobrando muito essa questão de videoclipe. É meio que se você for pagar para gravar um, um disco, pagar não sei quanto, é, é, na maioria das vezes é muito melhor você ir lá e gravar um videoclipe. E depois de mais de 20 anos de carreira, como eu falei para vocês anteriormente, Silvano Sales foi lá e atendeu o pedido do seu público e foi lá e lançou o videoclipe da música Águas de Chuva, o primeiro videoclipe do cantor. Eu vou deixar um trechinho dela aí para vocês. O meu coração é seu. Pois é, rapaziada, vale a pena ressaltar que essa música já foi gravada anteriormente. Só que agora ela começou a viralizar muito mais ainda. E Silvano Salles foi lá e gravou um videoclipe dentro do estúdio ali. Algo que saiu muito bacana. Vale a pena ressaltar que essa música é composição de Felipe Candurras. Eu mesmo, particularmente, gostei demais dessa música desde quando ela foi lançada. Que na época eu trouxe um vídeo aqui no canal falando sobre essa música que tinha sido uma música inédita que Silvano Salles tinha lançado, ou seja, uma música ali que pela primeira vez ninguém nunca tinha lançado. Como nós sabemos, Silvano Salles. Ele ficou bastante conhecido dentro da Bahia em diversos lugares do Nordeste fazendo regravações. E hoje nós temos grandes artistas que fazem as gravações, como por exemplo Unha Pintada. Nós temos também Tiago Aquino que pega algumas músicas do sertanejo e traz pra dentro do Arrocha e faz sucesso. Naquela época lá atrás, um dos primeiros artistas. A... Não, na época tinham vários artistas que pegavam música sertaneja, mas se tinha um artista mesmo que tinha aquela identidade própria, identidade ali de pegar as músicas sertanejas ou músicas de forró e levar pro Arrocha fazer sucesso, era Silvano Sales é tanto que na época as pessoas falavam, se tem uma música e não passar pela voz de Silvano Sales ela não vai fazer sucesso entre os anos de 2007 até 2010 ele fez um sucesso gigantesco gravando DVDs aí para milhares de pessoas e eu acho como tudo hoje evoluiu e nós temos muitos cantores e a Rocha que já faz isso aí, negócio de regravações, meio que hoje ficou meio que passado, hoje o público evoluiu bastante, as pessoas estão pedindo muito músicas inéditas e além de pedir músicas inéditas como eu falava para vocês anteriormente é a questão dos videoclipes que hoje faz muita diferença hoje se o artista não tiver um videoclipe fica muito difícil por exemplo hoje eu acredito que a maioria do público que consome um, um, uma música de um artista é a galera ali dos seus 18 até os 25, 26 anos então aquela galera que era fã de Silvano Sales Salles lá no início de um dos, anos do, do, dos anos 2000 continua sendo fã até os dias atuais porém essas pessoas não vão muito para shows e assim a, a, a nova juventude ela quer consumir videoclipe. Então, se você não lançar, você vai ficar meio que passado assim despercebido. Eu estava dando uma, uma, uma estudada esse dia na questão musical e, segundo algumas pesquisas, a, o público que mais procura música é a galera dos seus desde os seus é, 15 anos até os 28. Algo assim. Quando passa dos 28 anos, as pessoas consomem aquelas músicas que elas procuraram até os 28. Então, assim, eu achei muito interessante essa parte de Silvano Salles gravar esse videoclipe. Acho que já estava mais na hora dele se atualizar, porque assim nós vimos grandes artistas aí que começou ali juntamente com ele, que hoje gravam muito videoclips e tem uma carreira consolidada, não que o Silvano não tenha, por exemplo. O Pablo tem uma carreira consolidada hoje, digamos que entrou no cenário nacional, participando de números programas. É, já gravou feats também importantes, Tairon tá, também, um grande exemplo, que está estourado aí com a música ao lado de Marília Mendonça, uma música que pegou milhões de visualizações. Eu acho que já estava mais que na hora de Silvano Salles ir lá e gravar aí esse esse videoclipe. Algo também que me chamou bastante de atenção que nesse videoclipe aí ele usou, utilizou banda completa achei muito interessante algumas pessoas criticam o Silvano Sales dessa parte porque tem gente que gosta de ouvir mais o cantor só no som do teclado mas eu achei muito interessante e enriquece também o ambiente mas enfim rapaziada se vocês viram esse videoclipe de Silvano Sales deixa aqui embaixo comentário o que é que vocês acharam vocês acharam certo da parte do público é, ter essa cobrança com o artista para ele lançar videoclipe e eu espero que de agora em diante o Silvano é, lance mais mais esses projetos assim porque faz muito Diferença em uma área de, de, de YouTube, cara. Se você ficar sem gravar algo desse tipo, aí você vai ficar para trás. Mas enfim, rapaziada, esse é o vídeo de hoje. Muito obrigado por vocês assistirem até aqui. espero vocês no próximo um abraço e até qualquer momento. Tamo junto.